Dr. Pedro Caetano Nunes, muito obrigado pela sua intervenção e, sobretudo, pelas lúcidas reflexões relativamente a estas matérias e, sobretudo, até ao próprio posicionamento da advocacia relativamente à litigiosidade. Atendendo a que estamos com um bom ritmo dos trabalhos, aqui a mesa recebeu uma sugestão da parte do orador seguinte, Dr. Armindo Rimeiro Mendes, se fazemos aqui uma certa aceleração processual. E, portanto, porque vamos com boa embalagem, eu propunha que o doutor fizesse a sua intervenção já, fizéssemos depois o coffee break e depois então tínhamos um período mais alargado para debate e para questões de natureza mais prática. Tem a palavra o doutor Armindo Ribeiro Mendes, como eu gosto. Eu gostaria de começar por cumprimentar a mesa e os ilustres participantes e agradecer o convite da minha ordem para intervir aqui. Eu propus que se fizesse já sem intervalo, porque eu suponho que o meu objeto social está relativamente esvaziado. Nesse sentido, não vamos aqui. Do meu ponto de vista, não tem muito interesse ir ver norma a norma, porque sabe-se lá se isto que vai avante, se vai avante assim, se irá assado, mas talvez valha a pena, até sobretudo pelas intervenções do Sr. João Correia, meu querido amigo e ilustre presidente desta comissão de funda, e do Sr. Pedro Caetano Nunes, que é um ilustríssimo jurista com uma fortíssima. Digamos, formação académica. Hoje é um doutor em Direito e, portanto, tem uma, de facto, como se viu, alta qualidade na sua exposição. E eu tentava explicar um pouco, só em função das duas provocações, porque isto, no fundo, são provocações, no sentido do que é que se pretendeu fazer, o que é que se deixou de fazer, o que é que não se fez, o que é que se podia ter feito, queria chamar a atenção, para a minha visão, do que foi a minha intervenção, a minha participação na comissão e as soluções com as quais eu devo dizer tenho alguma simpatia por elas, de um modo geral. E, no fundo, o que é que se pode dizer desse aspecto? Diz o Sr. Dr. Pedro Caetano Nunes, vocês foram tímidos, ficaram muito abaixo daquilo que seria desejável, porque lá fora há umas grandes, enfim, umas grandes elucubrações. Nós temos que ter algum sentido das coisas, penso eu. Em primeiro lugar, um projeto transnacional, um projeto académico, são os que provavelmente a maior parte deles nunca entrou num tribunal. São excelentes juristas, alemães, americanos, mas é um pouco, são regras, e devo dizer, estou talvez a ser injusto, mas são regras para arranjar uma forma relativamente uniforme. Uma forma relativamente uniforme de julgar questões transnacionais, independentemente do ordenamento jurídico em que apareça. Quer dizer, não haver uma grande diferença do que se passa no julgamento de uma questão comercial, pensar em questões comerciais, nos Estados Unidos, na Inglaterra, na França ou em Portugal. Tem algumas limitações. Agora, tem uma ideia sobre o que é o processo civil. Isso tem, indiscutivelmente, mas. Tem uma ideia em que basta ler as justificações, sobretudo do Sturman, tem uma justificação que é esta. Há realmente processos mais antiquados, modelos mais antiquados de processo civil e modelos mais modernos. E devo dizer, com toda a franqueza, que o nosso modelo, desde 39, é um modelo moderno. Roberto dos Reis, de facto. Teve o azar, provavelmente, de ter nascido em Portugal e durante a ditadura. Se tivesse nascido na Alemanha ou noutro sítio qualquer, era capaz de ter ficado como uma das grandes figuras. Assim, é uma grande figura só para nós. Mas porquê? Porquê é que eu acho que é importante? Porque ele, de facto, estruturou o processo de uma forma que não era usual nos sistemas jurídicos com os quais tinha maiores relações. Portugal tinha mais proximidade. Nem o francês, nem o espanhol, nem o italiano. Nunca houve a figura, não há no código, nas reformas de 26 e no código de 39, não há a figura do juiz instrutor. Aquela ideia de que a prova se fazia perante um juiz instrutor que depois relatava por escrito aos seus colegas do coletivo. Não. A prova faz-se perante o tribunal coletivo, na altura, perante o tribunal coletivo. Por outro lado, o processo estrutura-se, aquilo que é o grande contributo dos tais princípios transnacionais.
da Unidroá e do American Law Institute, do ALI, para facilitar, faz-se em três momentos, tradicionalmente em Portugal. O momento dos articulados, o momento da concentração, condensação, do que é que vamos decidir, qual é a lei a aplicar, coisa especialmente importante quando se trata de relações transnacionais, obviamente, aí, quando é um processo puramente interno, tem menos interesse essa matéria, é o Código de Processo Civil, é o Código Civil, é o Código Comercial, ou das sociedades comerciais, ou o que for, e depois a fase de julgamento. Três momentos. Bom, portanto, dá-me a ideia que o nosso modelo de processo civil, há 70 anos, é relativamente razoável. E mais, foi sendo estragado com o tempo. Foi sendo estragado, porque quem lê Alberto dos Reis percebe que a ideia que ele tem do que era a especificação do questionário foi muito diferente da corruptela que ao longo dos anos foi fazendo. E também, como é evidente, porque os articulados são prolixos, etc. O que é que me parece? A Comissão da Reforma é uma comissão que tem os limites das pessoas que a compõem, da sua maior opacidade ou menos opacidade, do seu caráter mais teimoso ou menos teimoso. Quer dizer, isso é inevitável. Em todo caso, foi uma comissão que teve alguma variação em termos de idades e de origens. E porque, reparem, é fácil, se eu disser assim, eu vou fazer uma reforma, eu, tal, e depois, onde é que está o poder político? Eu sou ditador, não sou... Os senhores têm que aceitar aquilo que eu penso. Não têm. Bom, portanto, temos que ser por um processo de racionalidade. Reparem que o que se fez com o regime experimental e que não deu poucas chatices, falando em bom português, não deu poucas chatices para aqueles que tiveram que se adaptar nas respectivas comarcas, foram poucas, não é? Mas que se criou durante 5, 6 e por grande gozo do Ministério da Justiça e das suas estruturas burocráticas, havia de se perpetuar até à infinidade, para todos os anos haver uma comissão a fazer um relatório a dizer que aquilo estava bem ou estava mal, porque isto é preciso, eu estou a conhecer a rapaziada, é preciso conhecê-los. E, portanto, há realmente um grupinho que vivia à volta disto e tinha um juízo que não gostava muito disto. E, obviamente, que a comissão teve que pôr o ponto que é, não é possível haver duas modalidades ad eterno para umas comarcas e para outras. É preciso arranjar um esquema. Agora, dir-se-á, processo experimental teve coisas positivas? Teve, sim, senhor. Teve. Sem dúvida, tem ideias novas. Ideias novas que depois não sei como é que foram aplicadas. Devo dizer que estive num colóquio com uma das pessoas que eu tenho um imenso respeito, o Dr. Paulo Ramos Faria, que é um ilustre juiz e um homem estudioso, sabedor, inteligente, tem todas, mas em que ele próprio, no calor do debate, isto é só para chegarmos ao ponto aqui, o Sr. Dr. Pedro Quintana Nunes, veio com este exemplo. Isto foi uma discussão em Faro, porque estava para entrar em vigor em Portimão o regime experimental no verão passado. E ele dizia assim, bom, na experiência que eu tenho, ele está nos juízes cíveis do Porto, na experiência que eu tenho, há o juiz A e o juiz B. E a gente percebia perfeitamente que o juiz A era ele e o juiz B era um colega, parece que até era uma colega, para o caso, mas tanto dá, não há aqui qualquer discriminação, que era, quer dizer, não usava os instrumentos legislativos que lhe punham à disposição e tinha tudo encanzinado, como se diz na gíria. E isso leva-me a um ponto que é o seguinte, uma comissão de reforma do processo civil há de fazer isto para juízes Hércules, no sentido de Borges, juízes excepcionais, ou vai para fazer juízes medianos de uma carreira burocrática, que é aquilo que nós temos em Portugal e que não vejo que se mude nos próximos anos. Nem é a nossa tradição. O juiz vai andando, entra, faz o curso dos SES, vai andando e tal, vai subindo. Há uns que são muito bons, outros que são assim, uns estarão mais bem classificados, outros menos classificados, mas nós temos que contar é com o juiz que está em Mirandela, o juiz que está em Valpaço, o juiz que está em Grândola e com os juízes que estão no Palácio de Justiça, e dentre eles também teremos que fazer algumas distinções. Bom, isto para dizer que nós tivemos aqui um problema de dizer discricionariedade. Bom, eu deito as mãos à cabeça quando penso na discricionariedade e lembro-me de A, B e C com que eu tenho convívio profissionalmente. E digo, discricionariedade para esses senhores era o que faltava, só por cima do meu cadáver. Atenção, isto é um ponto que isto tem que se dizer. Eu estou aqui no calor, estou a ser gravado, mas isto convém dizer. E neste aspecto, a Comissão foi fazendo pequenos passos. Esta coisa muito bonita de... Se eu estou com o que é de nós, e tal, a procura, a oferta, estou inteiramente de acordo, temos que racionalizar. Agora, racionalizar, por exemplo, nos procedimentos cautelares,
Vamos só arranjar uma solução que é julga-se o procedimento cautelar e põe isto de volta para sempre. Artigo 16 do RPE, do tal regime processual experimental de 2006. É preciso cuidado. Um procedimento cautelar, por vezes, desgraça a vida de uma pessoa. Ou é tudo isto, é tudo fácil? Não é. Um arresto, um arrolamento, uma previsão cautelar não especificada, é preciso ter alguma ponderação. E, portanto, a solução da Comissão, que aliás não foi inovadora, porque há lá no direito italiano, que o senhor sabe melhor que eu, e no direito espanhol, em versão, e no sul-americano já aparece a inversão de contencioso, qual é a ideia? A ideia é a seguinte. Talvez se possa simplificar, e certamente isto não é nada perfeito, aliás foi feita à pressão, e realmente eu devo só dizer que acredito que a reforma vá avante, isto agora é um aspecto, por causa da senhora Troika, porque senão não íamos a nenhum sítio. A lei de arbitragem saiu, bem ou mal, pouco importa, porque a Troika disse é para ser a lei de arbitragem, porque senão ainda estávamos no Ministério da Justiça, certos serviços burocráticos, a discutir se punhamos uma vírgula ou não punhamos uma vírgula. Não. Isto, por isso eu acho que vai sair uma reforma, não sei se é esta, mas vai sair. E, portanto, se vai sair, é bom que nós tenhamos alguma cautela naquilo que vai sair. E, portanto, o que é que a Comissão pensou? Vamos tentar realmente racionalizar meios, mas também dar algumas garantias. E, portanto, se o requerido quiser, agora já o ónus dele de se movimentar, o juiz convenceu-se de facto que a situação era perfeitamente clara, que justificava não só o decretamento da providência cautelar, como ainda que aquilo valesse para sempre. E, portanto, dispensa o requerente de vir pedir, passado um determinado período, a renovação, de ter que dispensa, de ter que propor uma nova ação principal com todos os problemas. Mas logo em seguida, também não pode ficar por aqui, e permitiu a solução de o requerido, se não se contenta, é ele que tem o ónus de propor a ação e o outro tem o ónus de se defender, mas isso, paciência, é a vida. Na questão, isto, portanto, para dar um exemplo, portanto, racionalização, sim, talvez tenha sido, acredito que se tenha ido um pouco longe, mas nas soluções discricionárias e dar o poder aos juízes, nós temos que contar com os juízes que temos e com os advogados que temos. Eu quando digo até que os juízes são 1000 e tal, não é? Os advogados são 20 e tal mil. Portanto, quer dizer, as taxas de anomalia devem ser muito maiores na classe, atendendo ao número. Portanto, não tenho dúvidas nem nenhumas ilusões sobre isso. Portanto, acho que também tem as medidas. Doutor João Correia chamou a atenção para uma coisa que é o seguinte. O modelo que se preparou é um modelo que não é imposto às pessoas, digamos, com uma carabina nas costas. Nem penso que a Troika vá até esse ponto. Mas, quer dizer, as coisas são, digamos, vai-se tentar arranjar soluções em que possa haver adesão, mas não é uma adesão de um dia para o outro. É uma adesão com algum tempo e as pessoas vão dizendo assim, realmente, para que é que eu estou para aqui a fazer articulados enormes? Se eu, de facto, no fundo, o que o juiz vai ligar são aos factos essenciais e os factos essenciais são meia dúzia deles. É claro que depois saber o que é que são factos essenciais e os factos instrumentais e os instrumentais probatórios levanta alguns problemas. Mas embora a lógica tenha uma certa lógica. Questão da audiência preliminar, nós temos uma situação que é a seguinte. No processo sumário já temos regras da maior discricionariedade. Processos ordinários, segundo os números que eu tenho aqui do Ministério da Justiça, não sei se são brutos no sentido que não estão trabalhados, mas são os que temos, não posso inventar outros, nós temos entrados em 2010 16 mil ações em todo o país, ordinárias. 16 mil ações. Dividam lá pelas 300 comarcas que existem, bem, admito que não se possa fazer uma... Mas, enfim, para efeitos de ter uma taxa média, isto não é uma coisa do outro mundo. Grita-se muito, trabalho e tal, mas vamos lá, 16 mil ações. Onde o problema é sério é nas execuções. Não seja... Os processos declarativos são relativamente poucos. Os executivos é que é o diabo. Porque o legislador em 95 transformou tudo em processo executivo. Tudo. E por isso é que temos as situações, e devo dizer, os dossiês de justiça, os agentes de justiça podem ter muitos defeitos, mas são, que diabo, quando eles atacam, são eficazes. Esse é que é o ponto, pode dizer-se é que não atacam igualmente toda a gente. Problema da justiça e da igualdade. Isso é que é o problema complicado. Mas eu acho que a justiça declarativa é um bocadinho diferente da justiça executiva e pode, apesar de tudo, não ser tão grave.
A ideia da audiência preliminar. Há um grande defensor da audiência preliminar, que é o Sr. João Correia, acredita na audiência preliminar como quase um dogma religioso. Bom, eu acredito bem menos, mas eu sou um bocado descrente por natureza, sou um bocado cético. Mas enfim, mas acho que a audiência preliminar, naquelas que eu fiz e advogo pouco nos tribunais, mas tenho alguma experiência de arbitragem em que faço, pratico, mas é para uma justiça de ricos e uma justiça muito, muito limitada, normalmente funciona. Agora, demora mais tempo, claro, se fizer um, farto-me fazer questionários, eu, se eu estou julgando que é só o senhor, não sou, eu também faço. Faço com 800 artigos, que é uma chatice de todo tamanho. Bom, mas tenho que os fazer, pronto, também ganho a vida com isso. Não posso queixar. Mas isto para dizer que a audiência preliminar, o que é que se passou? Houve uma desobediência civil. Desobediência civil generalizada quanto à audiência preliminar em 95. Esse é que é o problema. Porque, quer dizer, os senhores juízes fazem, são medidas exceções, fazem o que querem. E, portanto, tudo é simples. Esse é que é o problema. E, portanto, qual foi a solução? O que é que... Isto foi discutidíssimo entre nós. Não nos agatanhámos, porque somos pessoas, enfim, civilizadas, diria eu. Mas houve a reganhar dentes. Porquê? Porque cada um vê a audiência preliminar do seu ponto de vista. E o que é que aconteceu? Qual foi a solução? A solução possível, transacional, do que é que se fez? Pensou-se assim, bom, vamos tentar arranjar uma maneira que é a seguinte. Em princípio, a audiência preliminar deve ocorrer nas ações ordinárias. Não são assim tantas como isso. Não exageremos. Mas a gente não pode também impor aos juízes que não acreditam na audiência preliminar totalmente, se faça a audiência preliminar sob pena de nulidade, não sei o quê, das penas do inferno. E o que é que se procurou arranjar? Uma solução intermédia, que é irracional. Qual é? Se o juiz entender que, de facto, a questão não justifica muito, estudou o processo e acha que isto não vale muito a pena, então, se for apenas para fazer a formulação, aliás, do artigo, está mal feita. O parecer da Associação Sindical tem toda a razão, porque aquilo está, não está nada bem feito aqui. Mas pronto, mas percebe-se. Isto é, se for apenas para os efeitos, se a audiência preliminar for apenas para efeitos, ou seja, o despacho saneador e digamos, os factos essenciais e a determinação do objeto de processo e factos essenciais, então pode ser dispensada. E a dispensa, vamos lá ver, entre pessoas racionais, a dispensa, em princípio, é para valer. Porque o juiz diz assim, o juiz manda, diz assim, olha, eu tenho aqui esse processo, eu entendo que Não há nada a sanear, está tudo bem, então as partes são legítimas, não sei o quê, têm personalidade, capacidade, não há nada de especial, não há nulidades. Os factos são um quesito. Tem residência lá, se é que se pode fazer a pergunta assim, não sei. Vamos admitir que ele dorme lá, come lá, não sei o quê, aquelas fantasias que nós temos aí, Alberto. Ora bem, e numa situação destas, vamos lá ver, haverá. Os advogados, que são seres racionais, são a representar clientes, vão irritar o juiz, reclamando protestativamente. Eu quero reclamar, vai lá, convoca lá a audiência preliminar. Não. Agora, há um que é muito litigante. Esse sujeita-se, pois, também depois não se queixe. Quer dizer, temos aqui, a Comissão tentou arranjar uma solução que é quase a quadratura do círculo. Quer dizer, não é fácil resolver esse problema, principalmente quando se há 90%, 80% dos juízes que acham que a audiência preliminar é um castigo que lhes impuseram, uma maldade que lhes fizeram. Mas, em todo caso, se a gente vir bem as coisas, em 97, as estruturas sindicais dos senhores juízes disseram as coisas piores possíveis da reforma de 95-96. Ele era uma malandragem, o juiz passava a ser o árbitro do vôlei. É que as pessoas esquecem-se facilmente, mas eu, por acaso, tenho uma memóriazita que ainda não está totalmente alzameirizada, com Alzheimer, ainda me vou lembrando o que é que foi dito. E posso dizer quem foi. Por exemplo, o Sr. Presidente Supremo, aliás, pessoa com quem eu me dou muito bem e gosto muito dele, nem sabe. O Sr. Presidente Supremo disse coisas várias sobre a reforma que não se vieram a verificar. Era um tremendista. O Dr. Orlando Afonso. Outras pessoas, aquele nosso ilustre amigo, meu amigo, aliás, pessoal, que fala todas as noites na televisão, o Dr. Eurico Reis, esse então era descaixa de sério. Mas depois, passado algum tempo, isto não foi tão mau, não foi tão mau como se disse. Agora, isto, o trabalho da reforma, é o paradigma ideal, é uma coisa que está sujeita à opinião, às opiniões, e eu espero bem que seja melhorada. Em todo caso,
Houve timidamente o 457A e B, houve umas intervenções para tentar racionalizar mais o acesso. Agora, também temos de ter uma certa ideia do seguinte. É muito difícil hoje intervir em termos de taxas moderadoras na justiça quando o sistema está tão distorcido e as dificuldades são tão grandes e a advocacia está numa crise tão grande. Eu não sei o que é possível fazer-se facilmente sem ter consequências aí tremendistas. Portanto, aqui a Comissão também vive no terreno e começou a pensar, há aqui problemas complicados. Já agora, problema da segunda instância. A segunda instância, o Sr. João Correia acabou por confessar que se fosse desembargador nunca ouviria as gravações. Quer dizer, ouviria, por dever de ofício, mas não gostaria muito. Eu devo dizer que já ouvi, eu passei pela experiência de ouvir um julgamento inteiro, durante não sei quantos dias, as gravações, porque morreu o Sr. Dr. Carlos Olavo, fazia parte do Tribunal Arbitral comigo, e veio um outro árbitro, e a solução que os colegas arranjaram, os colegas advogados naquele caso, foi dizer, vamos ouvir as gravações todas. Eu sei o que foi, a coisa horrível de ouvir a própria voz desganiçada, porque nós ouvimos sempre a nossa própria voz distorcida, o que foi estar 8 dias fechado numa sala de manhã e de tarde, e não sei o quê, 8 dias não foram seguidos, não teriam ido 8 dias. Mas isto é muito difícil ouvir gravações, mas os senhores desembargadores, muitos desembargadores que eu conheço, ouvem as gravações. O relator, não os adjuntos, mas o relator ouve as gravações. Claro, de facto tem que se racionalizar. Eu julgo que se houvesse uma gravação áudio, que diz o Dr. João Correia, que é uma coisa relativamente barata, essa parte não sei, eu acho que a gravação áudio melhoraria as coisas. E, por outro lado, alguma exigência de que não se pode, obviamente. Um advogado não pode dizer, está tudo errado, por isso e para o fim não explica. Isso não é possível. Agora, a testemunha tal disse coisas que foram contraditórias, que de facto mereceu uma credibilidade que não tinha manifestamente, e foi nessa medida que se, também uma coisa muito discutida, mas que de facto se admitiu no 712 uma maior abertura, mas isso é uma coisa que é uma proposta que se faz. Os tribunais superiores é muito mais complicado que os da primeira instância, obviamente, porque se os tribunais não o fizerem, quer dizer, acham que não fazem, tem algum poder, quer dizer, vai servir uma nulidade e depois vai só o Supremo vai dar acolhimento e pode, que é matéria de facto, quer dizer, há aqui um certo número de problemas. Portanto, isto no fundo são propostas com o sentido das limitações da intervenção do legislador. E eu devo dizer que, num tudo visto e ponderado, acho que as soluções que estão são equilibradas, resultaram de uma discussão de um corpo de pessoas, que eram 10 ou 11, ou 12, com as suas experiências, e muitas vezes até algumas funcionaram um pouco quase como procuradores. Diziam, ei, caramba, se é aprovado isto, eu estou desgraçado, crucificam-me lá em cima. Lá em cima era no Palácio. Não digo quem era que ia, mas naturalmente que não era um advogado, não é? O advogado não será crucificado no Palácio, pode ser aqui no Largo de Santa Bárbara, ou há de ser domingos, mas não há de ser no Palácio. Bom, e reparem, esta é a dificuldade agora. Eu acho que os destinatários é que vão dizer, se 90% das soluções forem más, então a Comissão deve ser, pura e simplesmente, esquecida, olvidada, não valeu a pena. Se houver dentro daquelas, embora sujeitas às melhorias, algumas coisas que se possam tornar mais racional o acesso ao sistema e à regulação, é uma regulação económica, porque é claro que há problemas que não têm nada a ver com as leis do processo. Por exemplo, o Tribunal de Comércio. O que é um Tribunal de Comércio? Mas não há ninguém que lhe deite a mão. Esse é que é o problema. Quer dizer, as pessoas têm que esperar 8 meses por uma certidão no Tribunal de Comércio. Mas isto é possível? Não há funcionários? Bom, mas também não há funcionários, então fecha-se o tribunal. Quer dizer, é melhor... Eu não sei, é que há, de facto, problemas muito mais sérios que os da lei processual. E esses têm que ser resolvidos, não sei. Eu não sou político, não tenho cargo nenhum. Eu não sei como é que os resolvem. Não sei, sinceramente, como é que se resolvem. Algumas coisas no processo civil têm um cheiro, mas também, naturalmente, não é um grande cheiro. Até porque eu, infelizmente, o meu olfato é péssimo. E, portanto, provavelmente estou muito enganado. Portanto, dentro desta solução, por exemplo, um dos problemas que, de facto, é chocante do meu ponto de vista, mas porquê é que a Comissão foi por esse caminho? Problema da resposta à matéria de facto no processo. Aquilo que... Isto não tem sentido fazer a partição entre a matéria de facto e a matéria de direito. Não tem sentido fazer, de facto,
se o julgamento for rápido. O grande argumento qual foi? Ah, pois é. É que se não houver resposta à matéria de facto, as anulações serão muito maiores, porque os juízes, entretanto, atrasam-se, vão-se embora, são movimentados, ou vão com outras funções, e ficam, o processo vem ao ar. Apesar de tudo, havendo a resposta à matéria de facto, repara, esta noção, isto é uma resposta que para mim não serve. Mas eu acatei-a, porque quando são vários juízes dos tribunais superiores a chamar a atenção para o perigo de deixar um processo sem resposta à matéria de facto, porque havendo resposta à matéria de facto, a matéria de direito, haverá uma sentença, alguém a fará. Não, aliás, a proposta é que seja o juiz que presida a audiência, que é ele que deve fazer a sentença. E só para dizer que longe de ser um trabalho perfeito, mas foi um trabalho consciencioso. Nas condições possíveis, com os timings que houve. Agora, fazer uma audiência preliminar, voltando à audiência preliminar, uma audiência preliminar onde se procura programar na medida do possível o que vai passar, eu acho que é uma coisa que é racional e que é importante. Evitar os adiamentos e estabelecer os dias e os tempos. Porque é uma coisa, há aqui muito, realmente, comecei o Sr. Torres Correia dizia, isto é muito exigente para os advogados. É muito mais exigente esta reforma, se for avante, para os advogados que para os juízes. Porque para os advogados vão ter que ter uma coisa que é combinar com o juiz o tempo que vai durar no julgamento. E o juiz não lhes vai dar 100 horas. Não pode, não tem. E, portanto, qual é o problema? A racionalidade do sistema vai pelo número de horas que vai ser afetado. E o juiz e o advogado tem que gerir as suas testemunhas. Aliás, a experiência diz-me que, na maior parte dos casos, mais 10 testemunhas num processo mesmo complexo é raríssimo. Não há 10 pessoas que saibam da questão, sobretudo no direito comercial. Outro aspecto que é muito importante, que é o seguinte, nós, de facto, estás a dizer, ouvem-se muitas testemunhas. Ouvem-se porquê? Porque os magistrados não acreditam nos documentos que estão juntos aos autos que foram impugnados pela outra parte. Quer dizer, escrita comercial, quer dizer, correspondência comercial, é preciso. Eu, como não era advogado de um banco, até me envergonhava. Iam lá duas testemunhas profissionais dizer, sim senhor, está esta carta, esta carta, sim senhor, estão aqui os dois procuradores que assinaram, posso garantir ao tribunal que esta carta saiu do arquivo do tribunal. Isto é uma coisa. Mas, quer dizer, em princípio, é porque isto é o problema também dos advogados dos réus, não é? Que impugnam tudo, acham que é tudo falso. Faz isto, de facto, sujeita à outra parte e o tribunal a custos acrescidos. Agora, como é que se isto trata? Tem que se tratar de alguma maneira, mas não, naturalmente não pode ser pela audição da prova. Uma das coisas que valeu, que eu acho que é importante, e a última coisa que digo, já ultrapassei muito aquilo que queria dizer, é o seguinte, é a possibilidade das partes serem ouvidas sem serem depoimento de parte. Isto é uma coisa que eu devo dizer, quando era novo, um dia fui à Inglaterra, numa viagem de curso, e fui a um tribunal de família, e vi uma coisa que até fiquei, e quem para o lado. Era contrário a tudo o que se dizia, que era o marido interrogava a mulher diante do tribunal. Passou-se isto ou não se passou isto? Diz lá ao tribunal e tal. Nem era com o advogado, era diretamente o interrogatório. Em juízo contencioso. De facto, quem é que sabe o que é que se passa? Ah, mas nós temos aquela ideia de direitos indisponíveis, não sei o quê, não pode haver confissão. Bom, não pode haver confissão, mas pode haver livre apreciação do que é que se passou. De negociações entre dois presidentes de conselhos de administração de sociedades que combinaram uma determinada coisa. Não é possível ouvi-los sem ser para efeitos confessórios. Eu acho que isso é uma coisa normalíssima. E a prova por declarações está relativamente agora admitida, como uma outra coisa que me parece de facto básica, que é para poupar o tempo aos senhores doutores juízes, mas eles nunca dizem aquilo que lhes poupa tempo, nunca elogiam, só criticam, que é aquelas declarações feitas por uma pessoa que vai, uma coisa que o francês tem há não sei quantos anos, que é o senhor juiz tem que ir medir um muro, tem que ir ver onde é que o carro bateu, tem que ver se está homologado o carro na oficina onde está para ser, por amor de Deus, vai lá uma pessoa ajuramentada, encarregada pelo tribunal, se mentira, soluções normais, não é? Mas esta espécie de inspeção que não é inspeção, é um mecanismo importante. Calma.
Duas notas muito rápidas antes de irmos para o intervalo. Primeiro, para agradecer a exposição do Dr. Armindo Ribeiro Mendes e para lhe agradecer a vivacidade da mesma, que aliás prognostica que vamos ter um debate particularmente animado a seguir ao coffee break. E a segunda, para dizer que, não obstante se ter anunciado crucificações de advogados aqui em Santa Bárbara, posso-vos garantir, para descanso do Dr. Armindo Ribeiro Mendes e todos os presentes, que enquanto eu cá estiver não haverá nenhuma. Muito obrigado. Era por exagero.